seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindos e bem-vindas, queridos e amados devotos de Nossa Senhora, na casa de Deus, casa de Maria, sempre a nossa casa. Saúdo com alegria você que nos acompanha desde sua casa, pela TV. Participe conosco com fé e devoção da novena em honra de Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro. E saúdo você que nos acompanha também pelas redes sociais da nossa paróquia, pelo Face, pelo YouTube. Iniciemos com alegria cantando. Nossa novena será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Nossa novena será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Juntos o primeiro hino. Ó Virgem Maria, que tudo alegra, a vida socorro, que falta jamais. As mãos pra cima. Oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, eis aqui a vossos pés um pobre pecador que recorre a vós, e põe em vós a sua confiança. Ó Mãe de Misericórdia, tende piedade de mim. Sei que todos vos chamam, o refúgio e a esperança dos pecadores. Sede, pois, também o meu refúgio e a minha esperança. Socorrei-me pelo amor de Jesus Cristo. Dai a mão, pobre pecador, que se vos entrega e se consagra para sempre ao vosso serviço. Agradeço a Deus que pela sua misericórdia me inspirou uma grande confiança em vós. Vejo nesta confiança o penhor de minha eterna salvação. Confesso que tenho caído muitas vezes em pecado por não ter recorrido a vós, mas com o vosso socorro serei sempre vitorioso. Sei que me haveis de ajudar se me recomendar a vós, mas nas ocasiões perigosas temo não vos invocar e causar assim a perda da minha alma. Peço-vos encarecidamente, me concedais a graça, quando o demônio me tentar, de recorrer a vós repetindo: ó Maria, socorrei-me. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, não permitais que eu perca o meu Deus. Olhando para Nossa Senhora, faça nesse momento seu pedido, seu agradecimento. O que te trouxe aqui para esta novena, nesta manhã? Já em preparação para o Círio, povo chegando em Belém. O que o seu coração está pedindo, falando neste momento? Talvez viesse aqui para rezar pela sua saúde, pela sua empresa, pela sua família, ou alguém que passa por necessidades, alguém que esteja na véspera de uma cirurgia, ou rezar por alguém que está hospitalizado. Reze pelos seus filhos,
pela harmonia na sua família, no seu lar. Talvez alguém que está sendo vítima pela ansiedade, depressão, angústia, pensamentos de desistência. Você que nos acompanha desde sua casa, talvez na sua empresa, no seu local de trabalho. Esse é o momento de parar, é um momento de encontro com Maria. Entregue tudo nas mãos dela. Confie nesta mãe poderosa. E peça para que ela interceda junto com seu filho Jesus pela sua necessidade, por aquilo que você precisa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. Porque eu tenho esperança e muita fé. Cadê o povo do Sírio? Porque eu quero ter amor bem mais ainda. Alegria! Porque te amo, Senhor. Senhora de Nazaré. Quero pulsar a corda da tua berlinda. Porque te amo, Senhora de Nazaré. Quero pulsar a corda da tua berlinda. As mãos pra cima. Ave, ave, ó Senhora da berlinda. Ave Maria, esse é meu grito de fé. Ave, ave, desce e fez a flor mais linda. Ave Maria, Senhora de Nazaré. Segunda oração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, concedei-me a graça de invocar sempre o vosso nome poderosíssimo, pois é o nosso socorro durante a vida e a nossa salvação na ocasião da morte. Ó Maria, Virgem Dulcíssima e Puríssima, que o vosso nome seja doravante a aspiração de minha alma. Ó minha soberana, não tardeis em me socorrer quando eu vos invocar, pois em todas as tentações que me assaltarem, em todas as minhas necessidades, nunca deixarei de vos invocar, repetindo sempre: ó Maria, que força, que ternura, que doçura, que confiança sente em minha alma quando pronuncio o vosso bendito nome. Quando penso em vós, agradeço ao Senhor por vos ter dado este nome tão doce, tão amável, tão santo, tão poderoso para o meu bem. Mas não me contentarei de pronunciá-lo com amor. Quero que o amor que vos dedico me lembre sem cessar que vos devo invocar, ó Mãe do Perpétuo Socorro. Rezemos estas ave-marias pela nossa igreja, pelo Papa Francisco, pelos nossos bispos, pelos padres religiosos, religiosas e por todos os cristãos leigos dedicados ao serviço da evangelização. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Uma entre todas foi a escolhida, fosse sua Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor.
mãe do meu Salvador, Maria. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Terceira oração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, sois a dispenseira de todas as graças que Deus concede aos infelizes pecadores. E se vos fez tão poderosa, tão rica e tão boa, foi para nos socorrer em todas as nossas misérias. Sois advogada dos pecadores mais abandonados que a vós recorrem. Socorrei-me, pois, que a vós me entrego, e eu vos recomendo a minha eterna salvação. Ponde-me no número dos vossos servos mais dedicados. Tomai-me debaixo da vossa proteção. Isto me basta, se me socorrerdes, porque me alcançareis no perdão de todas as faltas. Não temerei os demônios, porque sois mais poderosa do que todo o inferno. Não temerei mesmo meu juiz Jesus Cristo, porque basta um pedido vosso para apaziguar. Temo somente deixar por negligência de me recomendar a vós, e assim causar a perdição de minha alma. Ó minha soberana, alcançai-me o perdão dos pecados, o amor de Jesus Cristo, a perseverança final e a graça de recorrer sempre a vós, ó Mãe do Perpétuo Socorro. Rezemos estas Ave Marias, pedindo pela paz no mundo, pelo nosso país, paz nas famílias, nas ruas, nas escolas, e paz em nossos corações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Santo Afonso Maria, rogai por nós. É para ti, minha vida, a minha vida é para ti, minha saúde, minha saúde é para ti, a minha casa é para ti, porque tu me deste a vida, me deste o existir, porque tu me desse o carinho, me desse amor, porque tu me desse a vida, porque tu me desse o existir, porque tu me desse o carinho, me desse amor. Oração de Santo Afonso Maria. Santíssima Virgem Imaculada, Maria, minha mãe, a vós que sois a mãe do meu Senhor, a rainha do mundo, a advogada e a esperança, o refúgio dos pecadores, recorro hoje eu, que sou o mais miserável de todos, aos vossos pés me prostro, ó grande rainha, e vos dou graças por todos os benefícios que até agora me tendes feito, especialmente por me haver livrado do inferno, por mim tantas vezes merecendo. Eu vos amo, Senhora amabilíssima, e pelo amor que vos tenho, prometo servir-vos sempre e fazer o quanto possa. Em vós, depois de Jesus, ponho todas as minhas esperanças, toda a minha salvação. Aceitai-me por vosso servo e acolhei-me debaixo do vosso manto. Ó Mãe de misericórdia,
E já que sois tão poderosa para com Deus, livrai-me de todas as tentações, ou impedrai-me forças para vencê-las até a morte. A vós suplico verdadeiro amor a Jesus Cristo. De vós espero alcançar uma boa morte. Minha mãe, pelo amor que tendes a Deus, vos rogo que me ajudeis sempre, mormente no último instante de minha vida. Não me desampareis enquanto não me virdes já salvo no céu, a bendizer-vos e a cantar as vossas misericórdias por toda a eternidade. Assim espero, assim seja. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia aos discípulos: um homem rico tinha um administrador que foi acusado de esbanjar os seus bens. Ele o chamou e lhe disse: que é isto que ouço a teu respeito? Presta conta da tua administração, pois já não podes mais administrar os meus bens. O administrador então começou a refletir: o Senhor vai me tirar a administração. Que vou fazer? Para cavar não tenho forças, de mendigar tenho vergonha. Ah, já sei o que eu vou fazer. Para que alguém me receba em sua casa, quando eu for afastado da administração. Então ele chamou cada um dos que estavam devendo ao seu patrão e perguntou ao primeiro: quanto deves ao meu patrão? E ele respondeu: 100 barris de óleo. O administrador disse: pega a tua conta, senta-te depressa e escreve 50. Depois ele perguntou a outro: e tu quanto deves? Ele respondeu: 100 medidas de trigo. O administrador disse: pega tua conta e escreve 80. E o Senhor elogiou o administrador desonesto, porque ele agiu com esperteza. Com efeito, os filhos deste mundo são mais espertos em seus negócios do que os filhos da luz. E eu vos digo: usai o dinheiro injusto para fazer amigos, pois quando acabar, eles vos receberão nas moradas eternas. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará um e amará o outro, ou se apegará a um e desprezará o outro. Vós não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Palavra de vida e salvação. Glória a vós, Senhor. Quero assentar-se, por gentileza, quem puder. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Caríssimos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos traz uma belíssima mensagem para a nossa vida como seguidores e seguidoras de Jesus. Jesus nos convida para a prática da honestidade e nos alerta para os perigos do apego ao dinheiro e aos bens materiais. Por que perigo? Porque se a nossa vida é focada aos bens materiais e o mau uso ao dinheiro, isso consequentemente gera desigualdade, injustiça e corrupção. Aliás, nós temos um documento na igreja que nós chamamos Doutrina Social da Igreja. E ele nos ajuda a refletir isso
a partir do Evangelho da prática de Jesus. Jesus não está sublinhando que os bens materiais, o uso ou o dinheiro, não seja algo maléfico, não. Mas ele nos ajuda a fazer uma outra reflexão que depois eu vou refletir. E como Jesus é um ótimo pedagogo, um ótimo mestre, ele sempre nos ajuda a entender o que ele quer dos sinais do reino de Deus a partir de parábolas, de fatos e situações concretas. E hoje ele nos traz a parábola do administrador infiel. Todos nós somos administradores. Como pessoas, como filhos e filhas de Deus, nós somos co-administradores da obra criadora de Deus. E aí nós podemos nos perguntar, como filhos e filhas de Deus, como imagem deste Criador, como nós estamos administrando a nossa vida, a nossa família e aquilo que Deus confiou para nós, a natureza, os bens. Somos bons administradores ou somos administradores infiéis? É a primeira pergunta que o Evangelho nos pede a fazer em nosso coração. Na época de Jesus, os administradores não tinham um salário fixo. Então o patrão, ele confia a sua riqueza para que ele administre. E a cada mês, cada semestre, esse administrador também prestava conta daquilo que ele produziu. E claro, na sua forma de administrar, ele atribuía uma porcentagem a mais a partir do que administrava, e esse, claro, era o seu salário. Só que ele atribuía de uma forma injusta, e isso veio então como denúncia ao patrão. E as pessoas começaram a reclamar. Então isso fez com que ele se tornasse ser uma pessoa desonesta, injusta. E aí então o patrão o chama: o que está fazendo com meus bens? Como está administrando? O que ouço dizer a seu respeito? Então preste conta da sua administração. E aí então o que acontece? O administrador renuncia ao que lhe cabia aos negócios. E ele entendeu que no futuro, mais do que o dinheiro, precisava de amigos. E aí então Jesus elogia a prática desse administrador. E ele diz assim: a esperteza do administrador revela o quê? A criatividade que muitas vezes os filhos da luz, aqueles que se dizem ser cristãos, não têm. Então os filhos do mundo são mais espertos do que os filhos da luz. Então se nós como cristãos usássemos da esperteza, da criatividade para anunciar o reino de Deus, o evangelho, o amor, certamente o nosso mundo seria diferente. O que o evangelho vem nos ensinar? As riquezas, elas não devem ser um obstáculo da salvação. Olha que bonita essa frase. Mas um meio. Então o dinheiro, os bens, a riqueza, elas não podem ser o fim, mas o meio como instrumento de comunhão entre as pessoas, para gerar amizades, igualdade. Então nós não podemos servir ao dinheiro, mas nos servir do dinheiro para servir a Deus e aos irmãos. Porque se nós servirmos ao dinheiro, nós estamos sendo o quê? Escravos dele. Ou seja, nós o tornamos como um Deus, como uma idolatria. Por isso que Jesus no Evangelho vai dizer assim: não podeis servir a dois senhores, ou ao dinheiro ou a Deus. Então por isso que o dinheiro, os bens materiais são meios, instrumentos para que nós possamos viver com dignidade, em comunhão com as pessoas.
Por que Jesus fala isso aos discípulos? Porque eles são convidados a fazer uma escolha, uma opção. Se eles escolherem o mundo do dinheiro, obviamente o coração será destinado aonde? Inclinado para o egoísmo, para os interesses, a exploração e a injustiça. Agora, se a opção, a escolha, for para o mundo do amor, aí, claro, o coração, a inclinação será para a doação, para a partilha e a fraternidade. E para concluir, fazer escolhas e opções é uma forma de administrar. De que forma nós administramos nossas escolhas e nossas opções? E essas escolhas que nós realizamos em nossa vida nos levam para onde? Essa é a pergunta que nós devemos fazer e que o Evangelho nos faz. Essas escolhas nos levam para a santidade, para a vida eterna, para o céu, ou elas vão nos aprisionando nesse mundo? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Ó soberana nossa, vós sois o nosso refúgio. Nosso socorro nas necessidades e tribulações. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que nos destes vossa mãe para ser mãe nossa, sempre pronta para nos socorrer. Concedei-nos, suplicamos-vos, que implorando assiduamente sua maternal assistência, mereçamos gozar perpetuamente do fruto de vossa redenção. Amém. A bênção da saúde, lembremos de pessoas que carecem de saúde. Quem sabe você tem a foto de alguém que esteja hospitalizado, ou você mesmo que está acamado nesse momento e nos acompanha pela TV, pelas redes sociais da paróquia. Peça para que Nossa Senhora interceda pela sua saúde e com seu manto poderoso toque na sua ferida. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a nossa oração. E chegue a vós o nosso O Senhor amor. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, olhai, ó Pai, estes vossos filhos e filhas, cujos corpos estão prostrados pela enfermidade, e reconfortai as almas que criastes, a fim de que, purificados pelo sofrimento, logo se sintam reestabelecidos por vossa vontade, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor Jesus Cristo esteja ao vosso lado para vos defender. Amém. Dentro de vós para vos conservar. Amém. Diante de vós para vos conduzir. Amém. Atrás de vós para vos guardar. Amém. E acima de vós para vos abençoar. Amém. E Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos, e desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A bênção dos objetos religiosos de estima. Vamos erguer por gentileza tudo que nós queremos que Deus abençoe: a água, as fotos, o cartaz do Círio, carteira de trabalho, objetos de devoção, tudo que representa a vida, a família, a nossa fé. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, Deus nosso Pai, ouvi com especial atenção esta nossa oração. Nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis todos os objetos religiosos e a água, principalmente esta que será aspergida sobre os devotos. Sirvo-lhes de proteção e de paz, de renovação e de santificação, e todos quanto deles se servirem, tenham sempre a saúde do corpo e do espírito. Isso nós vos pedimos, pela intercessão de Maria, Mãe do Perpétuo Socorro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos, ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora sempre. Amém. Abramos o nosso coração, estendendo as duas mãos em direção ao Santíssimo, para receber a bênção de Jesus sacramentado. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Divino Espírito Santo. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E assim nós encerramos mais um encontro com Maria e com seu Filho Jesus. Agradecemos você que nos acompanhou pela TV Grão-Pará. Essa novena chegou na sua casa porque nós temos o apoio cultural da Rede de Farmácias Reina Farma. O nosso muito obrigado e o nosso convite especial para participar conosco aqui do Santuário. E o nosso muito obrigado para quem nos acompanhou pelas redes sociais da paróquia. Muito bem, agora então, antes da bênção de envio, os avisos. Círio fluvial da paróquia Nossa Senhora Mãe do Perpétuo Socorro, últimas cartelas, eu acho que hoje nós encerramos, né? Então, vendas na livraria e na secretaria. Super bingão eletrônico para nós avançarmos em nossas obras. Adquirindo uma cartela de R$10, você concorre a 5 prêmios. Sorteio no dia 14 de outubro às 20 horas. Nós vamos ter também shows aqui no pátio e comidas para quem deseja vir aqui conosco. Pontos de venda: secretaria, livraria e nos espaços do santuário. Pastoral social está recebendo doações, cestas, né, calçados, roupas, para quem deseja fazer a sua doação. E também visite a nossa livraria.
nós temos uma infinidade de artigos religiosos que também evangelizam e que você pode levar como presente para seu filho, seu neto, amigos, né, pessoas de prestígio. Queremos agradecer a presença de todos e convidem mais pessoas, familiares, para as novenas nas terças-feiras. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, desça sobre vós e sua família a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva Jesus Cristo. Viva. Viva Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Viva. Viva os devotos de Maria. Vivam. Obrigado pela presença e de em paz, que o Deus da vida e Nossa Senhora sempre vos acompanhe. Graças a Deus.